Salve, salve, galera! Começando mais um vídeo aqui. Trazer pra vocês aqui hoje a bancadinha aqui da circular. E no vídeo de hoje eu vou estar trazendo aqui pra vocês algumas melhorias que eu fiz nela aqui nessa bancada dessa circular. E eu espero que esse vídeo consiga te ajudar a você construir a sua e fazer várias artes aí no ramo da marcenaria. Então é isso, galera. Pra começar aqui, ó. Melhoriazinha que eu fiz aqui nela aqui, ó. Quero mostrar pra vocês. Olha só como tá a bancadinha. No caso aqui, eu tenho aqui o botãozinho liga-desliga aqui, ó. Um disjuntorzinho. Trocou aqui, ela liga. Olha lá. Belezinho. Eu fiz aqui esse suportezinho também, ó. Olha lá, pra poder estar tendo acesso aqui pra remover a serra. Muito legal isso aqui, ó. Aqui um lugarzinho onde posso estar colocando algumas ferramentas. Tipo aqui, por exemplo, aqui essa serra mármore aqui, ó. Pode estar colocando ela aqui, entendeu? Ou outras coisas. Tem mais compartimento aqui. Ainda falta preencher ainda com as taubinhas. Mas é isso. Aí, seguindo aqui pro lado dela, só. Eu fiz aqui um suportezinho, ó. Uma paredinha, um suportezinho onde posso estar pendurando algumas ferramentas aqui, ó. Que tem um grampozinho de aperto. Isso aqui foi o mesmo que fiz também. Muito simples aqui também de fazer, ó. Olha o sisteminha dele. Isso aqui eu fiz com a barra chata. Entendeu? Essas barras chatas aqui, ó. Cabinho, uma barra rosqueável. Passei, furei aqui, botei uma colinha, tá? Ficou no jeito. Mas o intuito do vídeo de hoje não é isso aqui, não. É mostrar pra vocês a bancada. Olha lá, as melhorias da bancada. Aqui tá, esqueci aqui. Aqui também, ó, que eu fiz aqui, ó. Foi uma amostrazinha aqui, ó. Onde eu posso estar prendendo algumas coisas, algumas madeiras aqui, ó. Entendeu? E trabalhando aqui, posso estar furando, posso estar planando, fazendo várias coisas legais aqui. E desse outro lado aqui eu fiz umas gavetinhas. Aqui, ó. Onde eu posso estar botando algumas ferramentas, tupiazinha que eu fiz. Olha lá. Que eu posso estar colocando minhas ferramentas aqui e tal. Por aí vai. Aqui o vão aberto onde a serra trabalha. Acesso para remover o pó. Aqui onde eu uso para poder estar furando. Olha lá, fazendo aqui os furos. Desse esquema aqui, tá vendo? Aí isso aqui ainda tem uma opçãozinha de regular ainda. Tá vendo? Posso frouxar esses dois parafusos e puxar essa bancadinha para cima e para baixo. Porém, eu já tenho esse ajuste através da manivelazinha aqui, ó, da serra. Então que eu rodo aqui, ó, ele sobe lá, ó. Ele abaixa e sobe. Eu tenho esse ajuste fino dali através dessa parte aqui também. Só girando aqui. Outra melhoria que eu fiz nela aqui também, ó. Vou estar mostrando pra vocês aqui agora. É a parte aqui da serra. Posso remover aqui. Aqui, quero mostrar pra vocês aqui a parte agora da elevação, ó. Como foi que eu fixei, ó. Tá até cheio de pó aqui, ó. Pessoal, inclusive aí no canal aqui tem vídeo ensinando a vocês fazer esse sistema aqui, viu, de elevação. Só tem algumas melhorias que eu fiz aqui que não tá no vídeo ensinando a fazer todo esse sistema aqui. Essa melhoria aqui que eu fiz, ó. Eu soldei essa mola aqui, ó. Soldei um suportezinho aqui atrás. E aqui nessa parte aqui, ó. Nesse eixo. Esse eixo aqui é o eixo principal que passa de cá até aqui, ó. Nesse caso, esse eixo ele faz esse movimento, é o que é responsável por fazer o jogo, entendeu? Esse movimento aqui de, entendeu? Desse movimentinho, ó. Eu sou dessa mola por conta do seguinte problema aqui que eu tinha com esse sistema. Por conta desses parafusinhos aqui, ó, nessa parte aqui. Deixa eu ver se eu consigo focar a imagem. Nessa parte aqui, ó, por conta dessa parte ser muito pequenininha. Porque aqui é o seguinte, ó. Olha lá, ó. Tem esse pequeno jogo aqui, ó. Aí esse jogo aqui faz com que a serra... Deixa eu ver se eu consigo... Olha lá. Esse joguinho faz com que a serra faça esse jogo aqui, ó. E o que acontece? Na hora que eu preciso deixar a serra parada numa elevação só certinha ali, tipo, vamos supor, 7 centímetros. Aí acontece que quando eu ligo o motor, ela começa a ficar pulando assim, entendeu? Fica um pouco, não fica estável, fica um pouco indo pra cima e pra baixo assim, ó, de acordo quanto você tá cortando, que aperta um pouco a madeira demais pra poder cortar mais rápido um pouco.
ela dá esse joguinho. Aí o que acontece? Eu soldei essa mola aqui, ó, que essa mola ela tá puxando esse mancal pra baixo assim, ó, como tipo esse joguinho que fica aqui, ó. Tá vendo? Esse joguinho, essa mola agora tá puxando lá pra baixo. Ela tá como se pega, como se tivesse pegando aqui e puxando pra lá. Aí já esse problema agora acredito que não vai mais ser problema pra mim com isso. Essa mola aqui é uma mola de um macaco central de moto. Então a fixação do suporte foi assim, ó. Fixei ele aqui na bancada aqui. Lá do outro lado também. Medi, entendeu? A mesma distância. Fiz o corte e encaixei. Aqui é a partezinha da elevação, ó, de 45 graus. Que quase não uso. Raramente. Na verdade, praticamente nem se precisa usar isso aqui, velho. Eu trabalho mais com tábua assim, ó. Já pronta. Aí já vem, já corta aqui no jeito já. Quase não preciso usar isso aí. E aqui, eu tenho essa guia aqui, ó. Olha só como eu fiz ela. Eu consigo aqui, ó, regular, entendeu? Ajustar o grau de acordo com o ângulo que eu quero aqui. Só faço o aperto. Posso cortar em 90 graus, 45 graus, na verdade. Acho que 45 graus aqui. 90 graus, acho que é assim, parece. Uma coisa assim, mais ou menos. Aí aqui tem como se regular, entendeu? Cortar. Isso aqui é o que eu fiz. Eu cavei, ó, essa tábua aqui. Embuti um perfil de ferro. Isso aqui é um metalon. Aí furei, parafusei ele. Lá no meio também e na ponta. Aí, só que pra não ter um jogo, entendeu? Que eu deixei direto na madeira aqui, ó. Só cavada, só na madeira. E ficou um jogo, entendeu? Com o tempo começou a aumentar mais nesse jogo. Eu cheguei, coloquei um ferrinho e uma madeira bem dura aqui nessa parte aqui, ó, pra usar aqui em cima. Aí de vez em quando eu passo um graxinho e faço esse trabalho aqui. Mas é isso. Ficou 100% aqui certinho, tudo ok. Tudo funcionando certinho aqui. E qualquer dúvida que você tiver, você deixa um comentário. Vou estar respondendo vocês aí, tentando ajudar vocês aí da melhor forma possível. Pode usar e abusar desse comentário aí, que a gente tá aqui pra ajudar um outro. E espero que eu tenha ajudado você com esse vídeo aí. Se qualquer dúvida aí, você pode estar deixando um comentário aí que eu vou estar tentando responder vocês. E se precisar de alguma medida, alguma coisa assim, entendeu? Qualquer dúvida, se quiser fazer um sistema desse aqui, tem vídeo no canal ensinando. Só você clicar nesse cardzinho aí que tá aparecendo aí do lado aí, que tem um sistema completo aqui, o vídeo completo, senão não sei fazer essa elevação aqui, entendeu? E é isso. Lá eu mostro medidas, tudo mais. Mas se caso você tiver alguma dúvida ainda, tiver querer perguntar aqui, você pode perguntar, entendeu? Que a gente tá aqui pra ajudar. E inscreve no canal se for novo. Vai deixando seu like aí se eu te ajudei com esse vídeo. E logo, logo vai estar saindo vídeo aí, eu usando nessa bancada aqui, eu fazendo aí um armáriozão bonito, top, pra vocês verem como é que vai ficar. Então, não perca esse vídeo, então se inscreve no canal, ativa esse sininho aqui, só clicar nesse sininho e ativar. E logo, logo vocês vai estar recebendo esse vídeo aí, desse armário, que vai vou estar fazendo essa mesinha, nessa bancada aqui, pra vocês verem. E é nóis, tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu!